Olá pessoal, hoje vamos mostrar como inserir fotos e parada em uma rota feita no Adobe. Como fazer a rota já explicamos em outro vídeo, né? Vamos deixar um link na descrição. Se você não assistiu, é bom ver antes de assistir este. Estamos com o Adobe aberto, eu vou mostrar aqui para vocês. No primeiro vídeo que nós fizemos, o resultado é este. Olha, marcam o keypoint, tá vendo? Da nossa rota. Se eu colocar aqui uma imagem maior, vocês vão ver, ele dá uns tranquinhos porque não está renderizado, que é normal, tá? Claro que se eu tivesse com um micro mais potente seria melhor, mas não é o caso. Então este aqui é o que eu trouxe do primeiro vídeo. Como que a gente faz para fazer a parada? Olha, se você observar, eu vou aumentar novamente. Quando bater em Santos eu vou parar, que eu já fiz a largada para mostrar para vocês da Praia Grande. Ó, Santos, vamos dar um pela menor. Olha, aqui tá a parada de Santos. O que que eu fiz aqui? Marca todos esses pontos e dá uma arrastada neles, marca todos esses pontos e afasta. Pronto, você afasta o tempo que você quiser aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7 segundos, é só contar uns frames e afastar. Então isso eu já fiz, então eu só estou mostrando aí como fazer a parada. Então eu vou dar del neste e vou mostrar o que eu já fiz. Então eu já fiz todas as paradas, tá vendo? Então aqui é Santos, está na mesma, exatamente na mesma posição que eu fiz aquele. E já coloquei a largada, então vamos ver como ficou isso. Só para mostrar para vocês que eu fiz a largada, pus uma foto, aí eu vou mostrar como faz em Santos. Pronto, parei. Voltamos para a tela menor, aí eu vou colocar uma foto de Santos, já puxei ela aqui também, ó, Santos, tá vendo? Vamos pôr no início. Esticar tudo isso aqui. Então, neste ponto, nós vamos fazer a foto aparecer. Então, nós vamos dar aqui um marcar e vamos deixar do tamanho, vamos pôr aqui tela maior e deixar exatamente essa foto quase do tamanho da outra. Deixa eu aumentar um pouco aqui só para poder arrastar e trazer ela aqui mais ou menos. Então aqui é Santos. Vamos voltar, vamos marcar a posição dessa foto. Então nós vamos marcar posição e escala, que é esse tamanho que a gente quer. Vamos voltar no início desse vídeo e vamos zerar a escala. Olha, a escala zero. Porque primeiro vai aparecer a rota, quando chegar aqui a gente põe a foto para aparecer. Escala zero, Ctrl C, vamos copiar ela. Aqui é o ponto que eu fiz aparecer, vamos voltar uns 10 frames, ou 5, quer ver? Fica bom com 5, acho. 1, 2, 3, 4, 5, voltei 5 frames e vamos dar um Ctrl V daquele item que eu copiei, tá vendo? Quer ver? Ó, tá aqui. Vamos ver como ficou? Então esse é só para aparecer a foto. Tela maior. Dei a largada que eu já tinha feito. Agora a gente colocou a foto de Santos. Tem uma parada. Eu joguei a foto de Santos e vou jogar agora uma bandeirinha. Joguei a foto. Neste ponto nós vamos jogar esta bandeirinha aqui. Vamos pôr aqui. Vamos deixar exatamente o tamanho do vídeo. Ela já apareceu, então nós vamos clicar na bandeira, vamos aumentar o quadro e vamos trazer aqui para Santos. Aumentar só para poder arrastar ela, vamos trazer aqui, aí a gente diminui e traz a bandeira mais ou menos aqui, diminui um pouco mais, então é simples, tá? Agora vamos ver quando a gente coloca essa bandeira. Vamos voltar para a tela menor. Então neste ponto aparece a foto. Então se eu clicar aqui, ó, exatamente nesse ponto, pum, a foto aparece. E nós vamos pôr a bandeira, vamos contar uns 10 frames. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 frames. Vamos clicar na timeline referente à bandeirinha e vamos lá dar escala e posição. Vamos voltar para o início e vamos zerar essa escala para fazê-la sumir. E vamos fazê-la aparecer. Vamos clicar aqui
Vamos voltar uns 5 frames. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos copiar esse ponto. Ctrl C, Ctrl V. Tá vendo? Vamos ver como ficou, turma? Depois eu faço nos demais, mas o processo é igual. Vamos ver como ficou aqui, então. Olha, apareceu a largada, a fotografia da Praia Grande. Vamos dar uma parada em Santos. Apareceu a foto e apareceu a bandeira. Eu dou um tempo e aí vai para outra rota. Então eu monto isso tudo, aí é tudo semelhante. Terminamos de montar, então a gente fez a parada, mostramos para vocês a parada em Santos, que é esse cara aqui. Se vocês observarem, vamos colocar aqui na primeira parada é essa aqui, ó. Estamos em Santos. Se eu clicar no marronzinho, é a largada. Vamos clicar aqui nesse aqui, tá vendo? Que aparece, eu faço aparecer a foto exatamente na parada e a bandeirinha também. Estão vendo? Estão observando? Alguns frames de diferença do outro. A mesma coisa, vamos lá para a segunda. Se a gente for para a segunda parada, que é mais ou menos aqui, mais ou menos não, é aqui onde tem essa falha. Vamos ver aqui, ó. Tá vendo? Eu faço aparecer a foto e faço aparecer a bandeirinha. Vamos ver como ficou? Uma tela maior. Então, esse é o efeito. Turma, se gostaram do vídeo, deixa um like no final. Se não for inscrito, faça inscrição no nosso canal. A gente agradece bastante. Estão vendo aí, ó, parada em Santos. A parada na Praia do Tombo. Guarujá. Aí eu dou um tempinho. Vamos fazer uma parada agora na Praia da Enseada. E vamos terminar lá na Praia de Pernambuco. Até a próxima. Obrigado e tchau.